Mais uma vez, os principais indicadores de criminalidade no Rio Grande do Sul apresentaram queda, como mostram os dados de novembro divulgados pela Secretaria da Segurança Pública. O número de feminicídios, crime máximo de violência contra a mulher, caiu pelo 7º mês consecutivo. Em novembro do ano passado, foram 11 vítimas, enquanto neste ano o número foi de 5 para o mesmo mês, uma redução de 55%. As patrulhas Maria da Penha da Brigada Militar ampliaram em 135% o número de municípios atendidos desde o início de 2019, além de uma série de ações integradas entre os órgãos de segurança e outras instituições que se refletiram nestes resultados. Nós temos um comitê de enfrentamento à violência contra a mulher que reúne os três poderes de Estado. Nós do Poder Executivo, Poder Legislativo, Poder Judiciário, Ministério Público, a Defensoria Pública, a Ordem dos Advogados do Brasil, são mais de 15 instituições da sociedade civil organizada, então é um trabalho feito a muitas mãos. Depois de uma alta pontual provocada por conflitos entre grupos criminosos na região da Serra em outubro, os homicídios também voltaram a registrar queda em novembro, como vinha acontecendo ao longo do ano. Foram 118 vítimas em novembro contra 135 no mesmo mês do ano passado, uma redução de 12,6%. A integração entre as forças de segurança e ações de inteligência foram as estratégias utilizadas para que a violência voltasse a recuar. E também o investimento qualificado. Aportamos lá mais servidores na Delegacia de Homicídios e Proteção à Pessoa, DHPP, de Caxias, operações com batalhão de polícia de choque da Serra, muito forte, bem equipados, né? Outro resultado das ações do programa RS Seguro pôde ser visto em 7 dos municípios gaúchos com maiores índices de criminalidade, que não registraram nenhum homicídio em novembro. Foram os municípios de Bento Gonçalves, Novo Hamburgo, Rio Grande, Passo Fundo, Guaíba, Esteio e Capão da Canoa. Os latrocínios também caíram. Foram 5 casos em novembro deste ano contra 8 no mesmo mês em 2019. E o roubo de veículos bateu pelo 3º mês consecutivo o recorde de menor número de ocorrências desde o início da série histórica no estado. Foram 370 registros deste tipo de crime, uma queda de 55,5% em relação aos 832 do mesmo mês no ano passado.